Acabamos o workshop Seja Protagonista e eu quero agradecer de coração a todos que estavam presentes aqui. Agradecer o apoio de todas as pessoas que fizeram esse evento acontecer, as pessoas que vibraram comigo e eu tenho certeza que estão vibrando ainda e estão na torcida e estiveram comigo nesse workshop. Agradeço de coração a todos que vieram aqui para realmente serem protagonistas da própria vida, assumirem o controle dos seus pensamentos, comportamentos e resultados em 2019. E tudo o que aconteceu nesse workshop vai estar em breve no meu site, nesse endereço aqui, www.giselacampos.com.br. Espero você lá para acompanhar tudo o que aconteceu nesse dia tão especial.